Começa na próxima segunda-feira a 8ª Primavera dos Museus. São mais de 2.400 atividades em todo o país. Este ano, o tema escolhido é Museus Criativos. Vamos saber os detalhes com o repórter Paulo La Sálvia. Boa noite, Paulo. Boa noite, Renata. No calendário nacional, existem dois grandes eventos que mobilizam os museus. No primeiro semestre, em maio, a Semana Nacional dos Museus. E no segundo semestre, em setembro, a Primavera dos Museus. Como você falou, as atividades na semana que vem ocorrem de segunda a domingo. São mais de 2.400 atividades. E quem vai conversar um pouco com a gente sobre o assunto é Silvana Lobo, do IBRA. Boa noite, Silvana. Qual que é o número de museus que inscreveram atividades na Semana Nacional dos Museus, na Primavera dos Museus, perdão, na sua 8ª edição da Primavera dos Museus? Eu gostaria de saber se esses museus estão distribuídos por todo o país. Nessa 8ª edição da Primavera, nós temos 761 museus inscritos e eles estão espalhados por todo o território nacional. Todas as 5 regiões do Brasil têm museus participando, desenvolvendo uma atividade especial para a Primavera dos Museus. Agora são 2.400 atividades inscritas. Você poderia destacar para a gente algumas delas? Bom, as atividades inscritas, elas acontecem sob a responsabilidade dos museus que as inscrevem. Temos uma programação vastíssima, exposições, visitas guiadas, palestras, oficinas, shows, enfim, uma gama bem extensa de programação na próxima semana. Depois que ocorre uma Primavera dos Museus, essa 8ª edição, o fluxo das pessoas aos museus no Brasil aumenta? Sim, é essa a tendência. A Primavera dos Museus, ela coloca a temática museal em evidência, valoriza a imagem do museu e acaba estimulando o público a frequentá-lo mais cotidianamente. E por que a sua 8ª edição tem como tema Museus Criativos? Esse tema ele vem reforçar a importância dos museus de estarem se reinventando constantemente e assim cumprirem seus objetivos na vida dos cidadãos. Muito obrigado pela entrevista. Quem quiser conferir a programação da 8ª Primavera dos Museus pode acessar essa programação no endereço eletrônico www.museus.gov.br. Voltamos com você no estúdio, Renata. Obrigada, Paulo, pelas informações.